Bom dia, boa tarde, boa noite a todos. Galera, eu queria mostrar para vocês uma curiosidade do New FH460. Mas primeiro vamos ligar o painel do bicho aqui, né? Vamos ligar o painel dele. Eita, coisa linda, hein, galera? Já tá apresentando para mim com uma lâmpada de farol queimado. Tá? Mas eu queria mostrar para vocês aqui uma curiosidade, galera. Uma curiosidade que muitos talvez não saibam. Mas vamos lá. Vamos ver se a gente consegue mostrar para vocês essa curiosidade da Volvo. Eu creio que a Volvo, com a sua tecnologia, ela consegue passar para quem está recebendo seus caminhões. Mas às vezes você vê numa transportadora aí que alguns motoristas não ficam cientes do que. Pega um caminhão e não fica ciente do que serve esse botão. Galera, ali é a chave do caminhão, onde você liga o caminhão, né? Tá na cara. Mas do lado dele tem um botãozinho, ó, esse botão aqui, ó. Esse botão aqui, galera, uma curiosidade para muitos aí. Você aperta ele com a chave desligada e você vai ter acesso a Volvo. Vai abrir um link na Volvo de manutenção e o cara vai te ligar pelo chassi do caminhão, vai conseguir, pelo código do módulo do caminhão, ele vai conseguir falar com você pelo viva voz dos alto-falantes do rádio do caminhão. Esse botãozinho aqui, ó. Certo? Então assim, você não fica na mão. Aí você tem que estar em mãos com o documento do veículo, onde eles vão pedir o chassi. E automaticamente eles vão dizer para você, vai te passar algumas dicas que você possa te retirar o caminhão do local, para levar para uma Volvo. Ou eles enviar algum mecânico para você, já com o procedimento correto, certo? Aqui é o freio de mão, do que é o maneco que mudou, né? Para me liberar ele, eu tenho que pisar no freio. Deixa eu ligar aqui o caminhão. Eu tenho que, ó, para me liberar ele, ó. Se eu apertar ele, que vai acontecer? Ele vai ficar acendendo no painel, ó, que eu estou mostrando para vocês aqui. Então tem que pisar no freio e apertar o botão. Aí ele some, o caminhão está liberado. Isso já é o sistema de segurança do próprio caminhão. Se por acaso eu desligar o caminhão, galera, ele freio, bloqueio as rodas automático, tá? Então só queria mostrar para vocês aí essa curiosidade aí, ó, desse botãozinho aqui, ó, para que serve ele, tá? Então você que não sabe, que não sabia, agora fique sabendo e você não fica na estrada. Ó, puxei o freio de mão, ó, ficou vermelho, certo? Aqui é o freio da carreta, primeiro e segundo estágio, e o verbo também, ó, tá? E aqui é o limpador do caminhão. Tá, no ligo limpador. Certo, galera? Só uma dica para vocês aí básica aí para vocês verem como é que é a segurança da Volvo. Volvo é Volvo, né? Volvo é Volvo. Beleza, galera? Tá aí, mostra para vocês. Eu vou pedir, aproveitar e vou pedir para trocar essa lâmpada de farol. Falou, galera. Abraço a todos aí.